Ok. Gasolina no microfone, avacalhar a situação com Johnny Lima aqui do Explosão Love. Isso é uma animação. Eu quero mandar uma mensagem pra aqueles que estão condenados ao sucesso. Aqueles homens que vibram. Assim. É que tá doce. A Explosão Love. É que tá doce. É pra te picar. É que tá doce. É para te dar. É que tá doce. Pra você sentir. É que tá doce. Pra te mexer. É que tá doce. A Explosão Love. É que tá doce. É pra te mexer. É que tá doce. É para soltar. É que tá doce. É para brincar. Nós vamos começar a tropeçar, a pisar, subir, sei lá, já não sei. Só sei que vamos começar assim. Johnny Lira. É que tá doce. O Edu. É que tá doce. O Gilito. É que tá doce. O Irineu. É que tá doce. O Silvano. É que tá doce. Saavedra. É que tá doce. O Lipe. É que tá doce. A Dilara. É que tá doce. O Manu Dua. Sair comigo, vamos fazer uma brincadeira. Assim baixinho, DJ, baixinho, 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 assim. Já, o que era doce já se acabou. Doce. O que era doce já se acabou. Doce. O que era doce já se acabou. Doce. O que era doce.